E o Natal está chegando e agora eu vou ensinar para vocês uma tábua de frios maravilhosa para você colocar de entrada no seu evento de Natal. Pode ser também no seu evento de Ano Novo. E esse momento é um momento mágico que finalmente a gente vai poder se aproximar das pessoas que a gente ama e curtir. E é claro que uma tábua dessa vai ajudar bastante a receber os seus amigos e familiares. Vamos lá então! Eu separei aqui algumas frutas e eu vou falar de algumas possibilidades que a gente pode colocar. Olha, fruta, vou colocar aqui uma uva, mas pode ser figo, todas essas frutas que você come facilmente, elas ficam muito bem na tábua. Só vou partir aqui para colocar as frutas, mas você também pode colocar algumas frutas secas. Olha só como é fácil comer tâmaras, damasco. Vou colocar morango. Olha que delícia, morango. Maravilhoso. O legal dessas tábuas é que se você deixa tudo higienizado, na hora você só monta, ou então você pode pedir para a família ajudar e ir montando. Vou colocar agora castanhas. Olha a quantidade de castanhas que a gente pode colocar. Baru, castanha de caju, avelã, castanha do Brasil ou castanha do Pará, amêndoas e por aí vai. Tem pistache, tem várias. Então vou colocar aqui um pouquinho. A baru é uma castanha muito interessante e é brasileira. Muito bacana. Podemos colocar alguns pãezinhos. Logo, logo eu vou te ensinar a fazer uma maionese incrível. Olha que incrível esses crudités. Vou até deixar aqui do lado porque acho que vai ficar mais fácil. Uma outra coisa que é interessante você fazer também é pegar um potinho, colocar azeitonas, azeite, salsinha, alguma coisa assim, e fica uma delícia. Também dá para servir à parte. Eu vou fazer um potinho separado de cruz, que é uma delícia e também, né, saudável. Você não fica beliscando um monte de coisa, né? Porque a gente come no Natal, né? Vamos maneirar aí, né? Então eu tô colocando aqui talinho de aipo, vou colocar pepino, algumas cenourinhas e esse aqui vou deixar junto com a maionese. Olha que linda essa maionese, já vai aprender. Aqui tem um milho muito interessante, bem crocante, temperadinho também. Você encontra tudo isso em loja de produto natural. Você viu quantas possibilidades que tem? Deixa eu ver o que mais que tem aqui. Os queijos. Os queijos. Então, esse queijo aqui que é de fermentação da castanha de caju, é um maravilhoso, gente. Olha, olha isso. Incrível. O sabor é incrível, maravilhoso. É, não conheço nenhum outro tipo de queijo assim no Brasil inteiro. Então, por isso que eu uso, porque eu gosto. Então, eu vou colocar esse queijinho aqui, que é um queijinho que chama Sul de Minas. Sul de Minas é como se fosse a alma de Minas, né? Maravilhoso. Vou colocar esse daqui. Olha que incrível esse. Ele é fermentado com cacau e também com flor de sal. Eles são lindos. Esse daqui é o rubi. Ups, quase. Esse aqui é o rubi. Eu vou colocar eles em tamanhos menores, assim, que fica mais fácil da pessoa pegar, né? Se eu deixar a peça inteira, a pessoa tem que cortar e tudo dá mais trabalho. Então, deixando ele dessa forma, fica mais fácil. E vou colocar esse aqui também, que é o limone. Ele já é um pouquinho mais cremoso. Tem outros sabores também que eu adoro. Tem um pérola negra que parece parmesão. Né? Eu uso para fazer risoto, maravilhoso. Inclusive,
Tem bastante receita no canal que você pode olhar, paella, risoto, para você usar nas festas, né? Aqui eu já tenho uma tábua com frutas, o crudité, pãozinho, né? O pãozinho vou deixar perto também para a pessoa colocar, né, essa maionese incrível. Então fica fácil. Qual que é o sentido dessa tábua? Coisas fáceis para as pessoas pegarem enquanto o almoço ou o jantar ou alguma coisa não fica pronto, né? Porque esses eventos, geralmente você capricha muito e acaba demorando muito para servir. Tem gente que gosta de comer meia-noite no Natal e demora, né? Então tem que ter alguma coisinha ali para ajudar. Ó, também vou colocar aqui uns palmitos. Que aí vai ficar bem bonito. E você deixa, claro, na mesa, mas você pode deixar a mesinha de centro, outros lugares assim também, fazer outras de diversos tamanhos para ficar mais fácil. Só vou pegar um palitinho, peraí. É, só mais uma dica, é bom você ter alguns palitinhos do lado para a pessoa poder pegar os palitinhos, guardanapo do lado também, porque vai sujar a mão, porque o queijinho é meio gorduroso, então é sempre bom ter essas coisas perto. Então vamos para a nossa maionese, que é super fácil. O que eu fiz? Eu deixei essa castanha de caju em demolho, né, à noite, para ela poder ficar bem macia. Mas olha, se você tiver com pressa e não conseguir fazer isso, não tem problema, é só bater mais tempo no liquidificador, tá? Então, deixei em demolho. Vou colocar limão. Só lembrando, as medidas vão estar aqui na descrição do vídeo ou lá no finalzinho para você dar um print. Então, não se preocupa com as medidas. Vou colocar azeite e mostarda. Uma pitadinha de sal. É bom, né? Viu como é fácil? Simples assim, ó. Aí, se precisar de um pouquinho de água, você põe um pouquinho de água só para ajudar a bater. Mas é só isso. Muito pouquinho. Ó, uma outra dica, tem muitas faquinhas de queijos muito interessantes. Olha só essa daqui. Isso aqui é para multiuso. Isso aqui é para cremoso. Então, um queijo bem cremoso. Esse aqui para um queijinho mais duro. Esse aqui para um queijinho mais molinho, mais mole. Parmesão, porque parmesão a gente precisa quebrar, né, o queijo. Então, tem vários tipos de faquinhas, né? Só por curiosidade, né? Nossa tábua tá maravilhosa. Eu vou comer um pouquinho dessa maionese. Maravilhosa. Então é isso, capricha nos cortes, deixa a apresentação bem bonita e eu tenho certeza que você vai fazer muito sucesso aí no seu Natal. E é claro, né? Tudo de maneira muito saborosa e saudável. Eu vou ficando por aqui, não esqueça aí de dar seu like, compartilhar o vídeo, se inscreve no canal, toda quinta-feira eu tenho novidades incríveis. Essa temporada tá maravilhosa, tenho certeza que você vai gostar muito. Ativa o sininho, esquece de ativar o sininho, hein? E eu espero que você tenha um Natal maravilhoso, finalmente você vai estar junto dos seus amigos e familiares. Eu também. Ai, até que enfim, né? Então, um ótimo Natal para todos. Até mais.